A brisa da noite corria molhado, orvalhando tudo que atroz que via pela frente. Pedra, areia, lombo de burro, curumim, tudo que é tipo de gente. Era uma molhadeira só. A lua cheia prateava a imensidão do alto bucho do céu, e uma nuvem negra servia de coberta às estrelas que estavam de folga naquela noite. Lá em cima, do alto do topo do monte, de onde se pode quase tocar com a ponta do nariz o feno do tempo, aí, naquele alto quase inatingível, Salomão, filho de Dito, resolveu esticar as canelas secas por mais um dia de serviço e tristeza para sozinho e em segredo contemplar a imensidão do céu de São Clemente. E já de pé, sentindo o sangue lhe tamborilar as pernas tortas, deu uma puxada de ar daquelas que guardamos para segurar choro ou vômito, e sentiu o cheiro daquela terra. A terra onde havia nascido e de onde nunca havia saído, se estraçalhar contra sua cavidade nasal, cimentada pelo desgosto e pelo tédio. Surpreso e até um pouco confuso, percebeu que pela primeira vez na vida o cheiro de sua terra e o mau cheiro de sua gente já não eram mais perceptíveis. Era como se, por obra da casa ou feito de bruxaria, seu nariz tivesse parado de funcionar subitamente. Olhou ao redor à espera de encontrar algo que pudesse levar o cheirador para testar se o olfato ainda funcionava. Mas não encontrou foi nada. O monte não passava de uma imensidão de terra, grama e bosta, de modo que era impossível testar o funcionamento do seu nariz daquela forma. Diante da impossibilidade, Salomão decidiu começar de maneira simples, lembrando do cheiro das coisas. Foi então que o rapaz voltou a se sentar e sentiu uma pequena festa nas pernas que agora formigavam para lembrá-lo de que ainda estava ali, apesar de todo o susto. De olhos fechados, a respiração controlada pelo diafragma começou a cavocar na memória laceada pelos excessos pequenas lembranças que, ao invés de imagens, tivessem cheiro. Nada. Procurou tanto que encontrou no oco de si o farelo das asas das borboletas que faziam festa no seu estômago, quando Natália lhe sorria no pátio do Lino de Marcos. Vasculhou tanto dentro de si que encontrou no peito o medo que havia esquecido guardado desde o dia em que seu tio Malha tirou na cara de uma só vez a morte do pai e a responsabilidade de cuidar da viúva, sua mãe, de toda a família do falecido, como se ele mesmo não fosse um dos órfãos desamparados pelos recentes encarnados. Era tanto vestígio de uma vida ressecada pelo tempo, que Salomão, de repente, lembrou-se que, apesar de tudo, ainda era gente, e de que a gente sente muito, por mais que tente guardar no nosso corpo mais profundo aquilo que bate feito temporal no coração da gente. A mobília de dentro de si estava empoeirada, bem verdade, mas ainda estava de pé na árida sala de sua memória. O peso daquela poeira toda lhe apertou o tórax, sufocou a garganta e encharcou os olhos mortos. Com a torneira do desespero aberta, foi impossível não chorar diante daquela escavação espiritual. Salomão, ainda sozinho, em segredo, chorou como há muito não se permitia. Na verdade, mesmo sem perceber, o rapaz tinha desaprendido a soluçar, a engraxar os olhos com o peso da alma. Chorou tanto, mas tanto, que desabou em água e recordações, compensando todos os anos em que manter-se seco e infértil. Chorou os amores que sufocou no berço, os sonhos que permitiu que o sol estraçalhasse e os olhos azuis e tristes de sua mãe encurralada pela morte. Salomão chorou, chorou muito, chorou tudo quanto podia e tudo que devia ter chorado antes. Chorou a vida que tardia no peito, massacrado pela rotina. Chorou a raiva que sente diante de cada tapa quente que toma na fuça e a dor inigualável de cada tiro que aguenta nas têmporas. Salomão era água pura, límpida e sentida, feito um oceano de raiva, medo, dor, decepção e arrependimentos. Ali, do alto daquele monte, Salomão fez-se lágrima, ao invés de fazer-se homem, e se liquefez diante daquele horizonte inodoro que já não reconhecia mais. Cada músculo e cada vaso sanguíneo de seu corpo transformou-se instantaneamente em água. Eram gotas e mais gotas de homem, que juntas formavam uma mistura densa e cristalina que escorria vagarosamente pelas curvas do molde. Salomão agora era enxurrada, ganhava cada vez mais peso no peito e a força de suas torrentes varriam tudo que havia pela frente. Pedra, areia, lombo de burro, curumim, tudo que é tipo de gente. Era uma gritaria só. O ar já havia se recolhido, a tempestade de meninos se encarregava de enegrecer o que restava de céu no teto daquela gente. Era tormenta, beijo na boca, indecisão diante do parapeito. Era prece soprada pelo vento, oferta dirigida a Deus. Era muito. Era água dar com pau. Era lágrima para afogar meio mundo, Virgem Santa.
Salomão, estraçalhado pelas lembranças, decapitado pela memória, era agora Procela, onda violenta, de tsunami que se debatia contra tudo que era parede. Sua força conduzia a ferro, rabiscava o infinito e destruía tudo que havia pela frente. Pedra, areia, lombo de burro, curumim, tudo que é tipo de gente. Era uma pena só. Até que assim, meio que de repente, depois de cobrir com seu mar de lágrimas o último tijolo da última casa de São Clemente, Salomão, enfim, deu-se por satisfeito. Sua força, pouco a pouco, foi se dissipando e o lombo de suas ondas se aquietando até virar um lençol branco de calmaria, uma paisagem de descanso. Então, uma terra ainda quente de sua eira começou a lhe sugar por inteiro para dentro do seu oco, até não sobrar uma gota sequer do que um dia havia sido a aldeia de São Clemente. Terra, homem, bicho, mato e até as entidades dos ares. Nada escapou do peso das lágrimas de Salomão. O mundo era todo seu e havia virado um barro só, que ao despontar do primeiro raio de sol se transformou em poeira varrida pelo vento, correndo no ombro do tempo e levando para longe tudo o que restava de São Clemente. E assim, na secura daquele dia, na delicadeza amarga daquele instante, deu-se o fim de tudo. Ou estou nada. Hoje, por aquelas bandas, nada se planta, nada se colhe, nada se faz. O ar parado, pesado e disforme tem um jeito rarefeito de lembrança e carrega em cada gota de chuva que não cessa nem molha o insuportável mau cheiro da saudade. É vida confinada, percorrida através de estradas, avenidas, ruas, estacionamentos, vestíbulos, corredores, salas, quartos e banheiros. Horas não importam, dias não importam, meses não importam, anos não importam, décadas não importam, nem mesmo os séculos importam. Não importância do tempo, o único resquício de importância do tempo é o passado longínquo. Não existe futuro, o mais próximo que existe é o futuro do pretérito, a dominação de um enorme, infindável presente. Um presente labiríntico composto por uma existência desperdiçada em banheiros, quartos, salas, corredores, vestíbulos, ruas, avenidas, estradas e estacionamentos. Nem alcovas existem mais. Uma existência cujo tempo se resume a cubículo. Sem pradarias, montanhas, riachos, oceanos, vivida sem poentes nem auroras. Uma vida sem contato com outras espécies, ou mesmo indivíduos da mesma espécie. Um viver sem ventos ou tempestades. Vida vivida em abrigo que desabriga a vida, local onde o tempo não passa. Eterno adeus de corpo ausente a luas, equinócios e solstícios. Tempo ausente composto pela contenção dos espaços. Medida radiografada, monitorada, acompanhada em tempo real por seres iguais,
revestidos de uma única vida a monitorar.